Fala, família Bill Explica! É, meu amigo, pois é, eu não sou o Titio Quequé, eu sou o professor Mick Xavier do canal Matemática em Foco. E eu digo para você, agora eu faço parte do time Bill Explica e eu vou ser o seu professor de matemática. Muito bem, então vamos fazer um combinado, vocês podem me chamar de professor Xavier, beleza? O que que a gente vai fazer nesse vídeo? A gente vai apresentar para você algumas dicas sobre a prova do Enem, aqueles conteúdos que você deve priorizar nessa reta final, para você não ficar perdendo tempo. Dicas sobre a prova como um todo, a prova de uma maneira geral. E ainda vamos resolver uma questão da prova do Enem do ano passado, uma questão bem complicada, aquela questão do caminhão cegonha. Tá lembrado dela? Se você não fez a prova, então assiste com a gente essa resolução, porque é uma questão muito interessante e muita gente teve dificuldade em resolver. Beleza? Então passa a vinheta, porque já já Xavier te explica. Antes de começar essa aula, eu gostaria de convidar você a conhecer a plataforma Bioexplica. Lá você vai encontrar cadastro gratuito, aulas exclusivas e materiais para você baixar. Eu vou deixar um card para você clicar aqui em cima e um link aqui embaixo na descrição. E também, galera, não esquece de seguir o canal e o nosso Instagram. Boa aula para você! Deixa que a gente explica. Show de bola, meu querido aluno! Por onde que a gente vai começar essa videoaula? É claro, pela resolução da questão. É a melhor parte, não é mesmo? Mas segura aí, porque no final desse vídeo ainda tem um monte de dica para você. Beleza? Questão na tela! Um brinquedo infantil, caminhão cegonha, é formado por uma carreta e 10 carrinhos nela transportados, conforme a figura. No setor de produção da empresa que fabrica esse brinquedo, é feita a pintura de todos os carrinhos para que o aspecto do brinquedo fique mais atraente. São utilizadas as cores amarelo, branco, laranja e verde, e cada carrinho é pintado apenas com uma cor. O caminhão cegonha tem uma cor fixa. A empresa determinou que em todo o caminhão cegonha deve haver pelo menos um carrinho de cada uma das quatro cores disponíveis. Mudança de posição dos carrinhos no caminhão cegonha não gera um novo modelo de brinquedo. Com base nessas informações, quantos são os modelos distintos do brinquedo caminhão cegonha que essa empresa poderá produzir? Muito bem, meu querido aluno, se você não percebeu, essa questão é uma questão de análise combinatória. E eu separei aqui para você, ó, as principais fórmulas do conteúdo de análise combinatória. E aí eu te pergunto, será que olhando para esse quadro, olhando para todas as fórmulas que a gente tem disponível, você consegue de cara identificar qual é o tipo de problema e qual é a fórmula que você tem que utilizar? É por isso que eu vou dizer para você o seguinte: não adianta você decorar fórmulas. Note que eu coloquei aqui propositalmente uma estratégia muito adotada pelos alunos, que é o quê? Quando começa a prova, ele vai lá e anota todas as fórmulas. Isso é bom, lógico, porque às vezes, por uma questão de ansiedade ou nervosismo, você pode esquecer uma fórmula importante. Agora, o fato de você ter decorado ou anotado lá no papel, isso não significa simplesmente nada. Você tem que sempre despertar o seu potencial de raciocínio e, claro, todas essas fórmulas você tem que ter praticado questões especificamente onde você aplicaria cada uma delas separadamente. Somente assim você consegue entender e perceber qual é o tipo de questão e qual é a característica da questão na qual você vai aplicar uma determinada fórmula dessas, beleza? Então vamos fazer o seguinte: eu não vou te dizer qual é a fórmula, você vai pensando aí ao longo do vídeo. Se quiser, você pode até pegar uma e testar aí se você tiver algum conhecimento. Eu vou começar a desenvolver o raciocínio, a resolução da questão, e aí, num dado momento, eu vou te dizer qual é a fórmula que a gente vai utilizar. Beleza? Muito bem, então se liga só. Aqui eu fiz um resumo da questão no quadro pra gente, com o quê? Com os dados, com as informações. Aí eu te digo o seguinte: aqui eu anotei, eu escrevi cada informação. No dia da sua prova, no dia da prova do Enem, você não deve escrever para você não perder tempo. Você deve o quê? Grifar ou sublinhar as principais informações para dinamizar a sua resolução. Mas as informações são: eu tenho um caminhão com 10 carrinhos que devem ser pintados com quatro cores: amarelo, branco, laranja e verde. Um carrinho
carrinho de cada cor, no mínimo, deve ter o nosso caminhão, o nosso brinquedo. E esse caminhão tem uma cor fixa, tranquilo? Mudança de posição não gera um novo brinquedo. Então, essas são as informações que a gente tem. Show de bola! Qual é a informação mais importante que vai determinar a minha resolução? É a segunda informação. Porque ele diz ó, que um carrinho tem que ter, ou melhor dizendo, tem que existir um carrinho de cada cor no mínimo. Olha só, são quatro cores. Eu tenho que ter 10 carrinhos. Então vamos listar aqui ó, a posição para cada um desses 10 carrinhos. Beleza, então eu tenho aqui ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então cada traço desse está representando um carrinho, um espaço onde eu vou colocar um determinado carrinho. Lembrando, ele falou que a mudança de posição não gera um novo brinquedo. Então eu posso pegar um carrinho amarelo, um carrinho branco, um carrinho laranja e um carrinho verde. Esses quatro carrinhos eu posso colocar na posição e na ordem que eu quiser, que isso não vai gerar um novo brinquedo. Essa informação é fundamental, beleza? Agora observe o seguinte, se eu preciso ter pelo menos um carrinho de cada cor, então dentre os 10 carrinhos, quatro carrinhos já são fixos. Tem que ter um carrinho amarelo, tem que ter um carrinho branco, tem que ter um carrinho laranja e tem que ter um carrinho verde. Quantos carrinhos sobram? Sobram 6 carrinhos. E quantas cores eu tenho? 4. Então a gente vai fazer essa resolução de um método diferente. Eu vou fazer o seguinte, eu vou representar cada carrinho desse com uma bolinha. Tranquilo. Então eu tenho 6 bolinhas, porque são 6 carrinhos que sobram. O que vai determinar a minha resolução, né, a lógica da questão é o seguinte, todas essas bolinhas representam um carrinho. O que vai mudar é a cor e, consequentemente, a quantidade de uma determinada cor. Vamos fazer o seguinte, vamos pensar que eu tenho uma determinada quantidade de carrinhos amarelos, brancos, laranjas e verdes, exatamente nessa ordem aqui, tá certo? Amarelo, branco, laranja e verde. E essa quantidade eu vou separar com um traço, tá certo? Eu vou colocar um traço aqui. Eu vou colocar um traço aqui e eu vou colocar um traço aqui. O que que isso significa? Uma bolinha seria um carrinho amarelo. Então aqui eu tenho um carrinho amarelo. Quantas bolinhas eu tenho depois? Duas. Então são dois carrinhos brancos. Depois, quantas bolinhas eu tenho? Duas. Dois carrinhos laranjas. E por último, eu tenho uma bolinha. Então, nessa configuração, eu tenho um carrinho amarelo, dois carrinhos brancos, dois carrinhos laranjas e um carrinho verde. Aonde que eu quero chegar? Que a quantidade de brinquedos distintos que eu vou conseguir formar nada mais é que a quantidade de permutações desses elementos que você está vendo aí no quadro. Na verdade, isso a gente chama de permutação ou distribuição de objetos iguais. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6 bolinhas que representam os 6 carrinhos e eu tenho aqui ó, 3 traços que representam a quantidade, ou melhor, que dividem essas quantidades. Então se eu pegar esse traço e chegar ele para o lado, automaticamente eu não vou ter mais um carrinho amarelo, eu vou ter 2. Tá certo? Então, é a posição desses traços que determina a quantidade de carrinhos com uma determinada cor. Então, se eu simplesmente permutar esses objetos, eu vou conseguir identificar a quantidade de brinquedos que eu consigo formar. E é aí que a gente vai saber qual é a fórmula que eu tenho que utilizar. É exatamente ó, a última fórmula que eu anotei no quadro. Que fórmula é essa? É uma permutação de elementos repetidos. Afinal, eu tenho 6 elementos iguais, que são as 6 bolinhas, que representam os 6 carrinhos, e eu tenho essas 3 barrinhas que separam, que dividem as minhas quantidades. E essas 3 barrinhas, elas entram no nosso cálculo. Então eu tenho aqui um total de 9 elementos, sendo 6 iguais e outros 3 iguais.
Jogando nessa fórmula, o meu n vai ser 9, eu vou ter um elemento que aparece 6 vezes e um outro elemento que aparece 3 vezes. É só jogar nessa fórmula e fazer o cálculo. Show de bola! Jogando na fórmula, eu vou ter então uma permutação de 9 elementos, onde eu tenho 6 elementos iguais, outros 3 elementos iguais. 9 fatorial, que é o total, dividido por 6 fatorial, 3 fatorial. Mas observe o seguinte, nos itens, nas opções que a gente tem para marcar a questão, não existe, né, essa fração e também não tem um resultado. Então a gente vai ter que comparar essa fração com uma outra fórmula, com uma outra expressão daquela. E qual vai ser essa expressão? Qual vai ser a fórmula? Vai ser justamente a fórmula de combinação simples. Note que se eu pegar esse n e trocar ele por 9 e o p e trocar por 6, vai dar exatamente essa fraçãozinha aqui. Então vamos substituir o n por 9 e o p por 6 nesta forma de combinação simples e aí você vai ver que vai dar exatamente o mesmo resultado. Show de bola! Fazendo a substituição, ó, do n pelo 9 e o p por 6, eu vou ter 9 fatorial dividido por 6 fatorial, 9 menos 6, 3 fatorial. Ou seja, esse resultado que a gente encontrou é exatamente uma combinação de 9, onde eu tenho que escolher 6 elementos. Ué, professor, mas essa combinação não está dentre as alternativas. E agora? É aí que vem uma grande observação que eu tenho para passar para vocês. É o que a gente chama de combinações complementares. A combinação de n PAP é a mesma coisa, dá o mesmo resultado que a combinação de n, onde eu devo escolher a quantidade n menos p. Ou seja, se você pegar um 9 menos 6, vai dar quanto? Vai dar 3. Então a combinação de 9, 6 a 6, é o mesmo resultado que a combinação de 9, 3 a 3. Porque essas são as chamadas combinações complementares. E, portanto, gabarito é a letra B. Show de bola, rapaziada! Falamos nesse vídeo um conteúdo muito importante e complicado. Análise combinatória. Falamos da forma de permutação com elementos repetidos. E também falamos da forma de combinação simples. Alguns autores, outras pessoas resolve essa questão pela fórmula de combinação com repetição. Olha só, essa fórmula aqui. Eu particularmente não gosto. Por isso que eu fiz pela permutação com repetição. Beleza? Prazer imenso em fazer parte da equipe da família Bioexplica, estar aqui trocando essas ideias com vocês, trocando essas informações. Tenho certeza que vocês tiveram aí, no meio do caminho, no meio desse vídeo, algumas dúvidas e eu espero que você tenha conseguido tirar todas elas, beleza? Muito bem, então a dica número 1 é qual? É o que a gente já falou no nosso vídeo. Não adianta você sair decorando um mundo de fórmulas. Chega nessa reta final, faltando algumas semanas para a prova do Enem, é muito comum os alunos anotarem, pegarem uns resumos, principalmente em matemática. Resumos, na verdade, não são resumos, né? É uma lista de fórmulas. Aí o cara vai, pega vários papéis com diversas fórmulas, decora aquilo ali e vai para a prova assim, amarradão, achando que está sabendo tudo. Cara, cuidado, saber a fórmula não significa nada, você precisa saber aplicar. Eu não estou dizendo que você não deve saber, óbvio, você tem que saber. Se você tem alguma fórmula que você, caraca, essa fórmula eu costumo errar, essa fórmula eu costumo esquecer, então, com certeza, você tem que bater lá o martelo nessa fórmula para você chegar na prova, no dia da prova, com ela bem fresquinha na sua cabeça. Até vale fazer o que a gente falou. Chegou na prova, sentou, anotou as fórmulas, respirou, porque vai passar o nervosismo, vai passar aquela ansiedade, você vai tranquilizar e aí vão estar todas as fórmulas ali para você. Mas não deixe de praticar cada fórmula em questões separadas, beleza? Porque é só assim que você vai aprender como você deve aplicar essas fórmulas. Falando agora de conteúdo, né? Os conteúdos que são mais cobrados na prova do Enem,
principalmente o mais cobrado campeão, são as grandezas proporcionais. Então, tudo que está relacionado com grandeza proporcional, todo tipo de problema relacionado com grandeza proporcional, você pode estudar. Então, assim, aqueles problemas que trabalham razão, escala, proporção, divisão proporcional, são problemas que podem cair na prova do Enem. E nos últimos anos, eles vêm caindo e muito. Então, um conselho, nessa reta final, priorize resolver, treinar as questões modelo Enem. E, principalmente, as questões no modelo desses conteúdos mais cobrados. Grandezas proporcionais cai demais. Porcentagem cai demais. Geometria plana e espacial cai demais. Sempre cai um pouco de razões trigonométricas. Então, esses conteúdos são esses, né, que você deve priorizar nesse tempinho que falta até o Enem. Porque a gente sabe, são os conteúdos que mais caem e provavelmente eles vão cair em abundância. Então, fica a dica, não deixe de acompanhar todos os vídeos aqui no canal, na família Bio Explica, porque aqui a gente explica pra você. Pra você ficar por dentro de tudo que rola no canal, clica no meu rosto aqui ao lado e se inscreva. Não esqueça também de conhecer o professor e outras aulas dele. Agora, se você deseja baixar material, mas aula completa, é só conhecer o curso Bio Explica aqui ao lado. Quer um conselho? Na próxima aula, deixa que a gente te explica.